Tem tanta gente que já tem que não tá sabendo. Oi, salve Henrique! Bom dia, galerinha! Vamos lá, sexto! Bom dia, Ana Luísa, Enzo, Fefe, Miguel, Henrique, Felipe. Quem é esse Micas Martins, meu Deus? É Tiaguito. Micas, cadê? Miguelito. Micas, Natália. Micas. Rafa. João Luiz, hello! Acho que é o José. Ah, José tá aqui, José. Não, não tá não. Salve, Miguel! Salve, José! Hello, galera! Ah, é o carro. Gente, o Arthur. O Arthur nunca apareceu, né? Cadê o Vitor? Tá aí? O Vitor também não? Então tá bom. Você quiser ficar comigo? Eu como é que funciona aqui. Peraí. Só tem o Arthur, o David, que é bem esporádico. Pois é, gente. Maria Mela entrou hoje, depois que entrou numa aula, não entrou em outra. Ih, meu povo, você vem. O Pedro. Eu te contar. Esse povo, eu vou te contar. O Luiz Alberto Lauf nunca entrou, né? Praticamente. É. Ele entrou hoje numa aula. Não. Esse ele entrou numa aula e. E nada. Entrando na aula e nada. Ele sumiu. Gustavo Locatelli nunca entrou. Pois é. Complicado. Vamos lá, gente. Estão tudo botando foguinho. É o que, gente? Que foguinho é esse? Vou dar um bom dia, vamos lá. Vamos ver pra quem vai ser. Atendem aí, se tocar. Só eu posso ligar, ninguém me liga. Ninguém liga. Pelo amor de Deus. É surpresa. É. Cadê? Vamos lá. Você tá em todas, Mariana, tá mesmo. Ei, Mariana. Tia, eu tô em todas, tá mesmo. Salve, gente. Atende aí. Atende aí. Ah, a tia tá lá. Perdeu a chance. Olha pra quem que eu tô ligando. Apareceu aí? Quem é? Natália. Natália. Natália, você tá lá? Entendeu, tia? Vamos ver, vou tentar outra pessoa. Pera aí. Vou tentar outra pessoa. Não vale me ligar, pelo amor de Deus. Vou tentar essa pessoa. E eu, tia? Liga pra eu, tia. E eu. Vou ligar pra outra pessoa aqui. Quem é esse eu que tá aqui? E eu. Olá, você vai atender. Hello. Fala comigo, dá bom dia. Atende aí. Vamos lá, gente. Mais um amiguinho aqui que não quer atender. Cadê? Esse aí entrou e depois mais um. Ó, mais um aqui que não quer atender. Vocês são testemunha. Tô aqui sempre, tia. Ah, acabei de ligar. Acabei de ligar, meu filho. Você não me atendeu. Perdeu a oportunidade. Ah, você saiu, né? Pra segunda aula. Você não estava aí. Eu fui chamar que você não me respondeu. Acabei de ligar. Você não me atendeu. Vou falar pessoas que eu não falo com frequência. Peraí, a gente não falou aquele dia, né, tia? Isso. Falei diferente. Vou ligar pra essa pessoa aqui. Essa eu falei aquele dia. Não tem graça ligar com quem eu já conversei. Vamos fazer com quem a gente não conversou. Bem rapidinho. Hoje minha moral tá... Não veio aumentar a minha cara. Melhorou. É só puxar pra trás o negócio. Hã? É só puxar pra trás o negócio. Ai, meu Deus do céu. Simone, me deixa doida. Ó, pra quem que eu vou ligar? Eita, atende aí, gente. Atende aí. Bora. Uma, dole duas. Hello. Ó, pra quem tá ligando. Cadê Miguel e José? É, pediram um salve, agora não atende. Atendeu. Aê! Bom dia, meu amor. Dá um salve pros coleguinhas. Tem gente que tá com cara de sono. Cadê o Miguel? Miguel, a tia quer ver você. Passa lá pro Miguel. Aí é outro lugar. Miguel tá no outro lugar. É, um no canto. Aê! Aê! Muito bem. Dá um oi pra galera aí, Miguel. Oi, Miguel. Pode vir, Miguel. Oi, bom dia. E esses cabelos, Miguel? Oi, um beijo, meninos. Bye.
colateral da quarentena, os cabelos. Vou pegar essa situação aqui, vai ver se vai me atender. Henrique, é nós, papai. Ai, que bonitinha, Zé. Oh, linda. Entende aí. É você, lindeza. Ah, pra quem que eu vou ligar agora? Ai, que bonitinha a fotinho dela, gente. Ah, tá bom, João. Cadê? Entende aí, Eva. Cadê você, Eva? Você sempre tá presente. É, cadê? Atende, atende. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. E vou desligar. Hello, hello. Aqui você, minha filha. Atende. Meu celular tá quebrado. Meu celular quebrou, tia. Ai, que chato. Eva, sinto muito, amor. Bora, meu povo, vai dar nosso tirar. Senão, né? Vai ficar aqui daqui a pouco na gestão trauma. Fique atentos. Outro dia a gente faz de novo. Ontem nós fizemos toda essa correção. Fechamos essa parte. Fechamos essa, estudamos os polígonos regulares. O que, que são polígonos regulares? São aqui tem todos os lados congruentes, os ângulos internos também congruentes. Fizemos essa atividade. Fizemos essa. E eu acho que paramos aqui, não foi, gente? Apostila, peguem aí, por gentileza. Não dá um negócio que vai ficar melhor. Apostila. Peraí que a tia vai pegar o material aqui. Pra ver direitinho a página. Estamos quase acabando, gente. Estamos quase acabando. Quase. Apostila 2, amiga? Apostila 2, amiga. Que mais instruções? Página 48, não é isso, gente? Eu preciso de umas duas semanas. Vai acabar. Apostila. Página 48. É que a gente nem respira, tia Vivi. Que negócio é punk. Né, galera? Faltou bastante com a atividade. Povo aqui é punk. Oi, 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 oi. Vamos lá então, tá certo, gente? Página 48. Depois eu vou conferir pra vocês. Vamos, vamos. Boris, oi, Boris. Oi, Cacá. Vamos, vamos, vamos. Vamos lá então. Na página 48, exercício número 2. Nos mosaicos 1 e 2, há 3 polígonos diferentes. Pinte-os e, em seguida, responda as questões. Quais polígonos formam o mosaico 1? Quais polígonos formam o mosaico 1? Então, nós vamos pintar aí o polígono, tá? Pinte-os. Então, aqui, o que, que nós temos, gente? Ó, tem um trapézio aqui. Vou pintar de cores diferentes, tá? Tem um trapéziozinho aqui. Aí vamos pintar agora. O que mais que temos? Temos um triângulozinho aqui. Tem vários, né? Mas vou pintar assim para vocês visualizarem melhor. O que mais que nós temos aqui? Temos um paralelogramo. Eu vou pintar o aqui. Ó, o paralelogramo. Certo? E o que mais? Mais alguma coisa aqui? E o losango que eu já gostei aqui também. Olha o losango aqui, gente. Tchan, tchan, tchan. Deu? É isso? Então temos triângulos equiláteros. Vamos colocar aqui. Triângulos equiláteros. O que é triângulos equiláteros mesmo? Que tem 3 lados iguais e 3 ângulos iguais. Pode pintar na mesma cor, lente ou não? O quê? Esses polígonos. Triângulo equilátero. Tem losangos, que eu pintei de rosa. O que mais? Tem trapézios. Eu tô achando que esse aqui, gente, é o mesmo desse. Espera aí que eu vou ver meu desenho. É, esse aqui é o mesmo desse, gente. Ó, então eu vou deixar só o rosa. Então tem 3, tá certo? Ah, tá certo, ele diz aqui, ó, 3 polígonos diferentes. Tá aí, triângulo equilátero, losangos e trapézios. Pronto, vamos pra figura 2.
que nós temos na figura 2? Ó, na figura 2, nós temos aqui, vamos pegar esse. Não é o nome dessa figura aqui de laranja, quem sabe me dizer o nome? Tem este. Vou pegar um outro aqui. Vamos pegar um, vou pegar esse. Ó. Tá faltando mais um, são três? E vou pegar este. Ai, não, esse não. Vou escolher. Pega esse. Vocês podem pegar qualquer cor, pinta aí bonitinho para destacar. Qualquer polígono desses que vocês pintarem tá valendo. Pinta um só de cada, tá? Não precisa pintar tudo, não. Pronto. Vamos lá. Então tá aqui. Nós temos essa figurinha aqui, é um quadrado. Então nós temos quadrados. Esse é os paralelogramos. O que mais? E esse aqui tem quantos lados? Vou pegar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma figura de oito lados, como chamamos? E octógonos. Oito lados. Octógonos. Não esqueçam dos acenos, a tia Bebê tá aí. Muito bem, bonitinhos. Pronto. A 3, recorte do material de apoio os triângulos equiláteros e forme figuras hexagonais com lados congruentes e ângulos internos diferentes, que tenham ângulos congruentes e lados congruentes e com ângulos e lados com medidas diferentes. Depois, cole-os no caderno identificando os que lembram hexágonos irregulares e regulares. Se vocês fizeram, ótimo. Se não fizer, também não tem problema, tá? Aqui, que eu gosto. Cruzadinha. Adoro cruzadinha, passar palavras. Já mandei um que eu tinha Vivi aí passar pra vocês. Ui, ui, ui. Ai, ai, ai. Olha lá. Tia Vivi, diz o nome aí de um aluno para responder a primeira pergunta aqui. Felipinho. Felipinho, bonitinho de titia. Responde aí, número 1. Nome dos triângulos de 15 lados. Bora lá, Felipinho. Só o Felipinho, gente. Só o Felipinho. Nome dos polígonos de 15 lados. Vamos ver se o Felipinho acerta. Não, um já tá, né, Felipinho? Tá lá. Pentadecágono. Então, o Felipinho vai responder a 2. Triângulo que tem dois lados congruentes. Ele colocou, já tem. Dois, Felipinho. Que é o Felipinho? Dois já tem, né, Felipinho? Tinha também desorientado aqui. Deixa eu. Dois, Felipinho. Triângulo que tem dois lados congruentes. Quem é? Isósceles. Parabéns. Muito bem. E... ai, Jesus. Espera aí, tio. Tu também tá todo atrapalhado hoje. O dois tá aqui embaixo, ó. Pronto. Isósceles. Pronto. Terceiro. Bruna tá aí? Bruna, quadrilátero com apenas um par de lados paralelos. Quem é? Bruna Bastos. Cadê Bruna Bastos? Rapidinho, gente. Vem de Bruna. Vamos ver se a Bruna sabe. Quadrilátero com apenas um par de lados paralelos. Quem é? Dole 1, dole 2, dole 3. 4, 5. Eu vou sortear, vocês não me perdem, não. Fiquem quietinhos aí. Bruninha, tá aí? Bruna, tá aí, Tiago? Por enquanto, não. Ixi, perdeu o ponto, Bruna. Perdeu o ponto, a Bruna. Boris, tá aí? Tá. Diz aí pra tia, Boris.
Quadrilátero com apenas um par de lados paralelos. Boris. Quem é André Eduardo? André? André Eduardo, sei não. Boris, cadê o Boris? André é Isadora. O Boris não sabe, sabe sim, rapaz. Boris, dole 1, dole 2, dole 3, dole 4, dole 5. Isa, responde pra ti então. Quadrilátero com apenas um par de lados paralelos. Gente, se errar não tem problema. Todo erro vira aprendizagem. A Bruna perdeu a chance, o Boris perdeu a chance, agora a Isadora. A Isadora. Trapézio, agora chegou o Boris. Trapézio. Ah, esse Boris. Muito bem. Gente, não pode pesquisar não, bora. Então, o Boris acertou. Nome do polígono de 9 lados. Então, eu vou passar essa para a Isadora. Isadora, cadê você? Aqui, Vivi. Oi, Tia Cleusa, dá uns bichinhos aqui pros menininhos. Ai. Não, vai lá dar um beijinho pra eles. Vai lá, dá um oi pra eles. Sexto ano. Oi, meninos, bom dia, tudo bem? Tô com saudade de vocês. Isso. Beijos, tá? Tchau, tchau. Tia Cleusa aí passando pra dar um oi. Trapézio, já foi, né? Já foi. Cadê a Isadora? Isadora! Nossa, nome do polígono de 9 lados. Essa oi, Lavinha. Oi, Tia Cleusa. Tá mandando oi pra você aqui, Tia Cleusa. Sim. Ah, os meninos aqui. A Lívia, o Enzo. Beijo, Lavinha. Lavinha. Eneagno. Isso! Isa acertou a 3. Vamos lá. João Pedro Rossato, com você. Número de lados de um quadrilátero. Ah, isso tá muito fácil, Pedro. Bora, JP. Número de lados de um quadrilátero. 4. Uhul. 5. Aqui. 4. 4, 4, 17 lados. JP, calma. Ave Maria. Eu sou 6. Aqui. Nome do polígono de 3 lados. Lavínia Mota, diga aí. Lavínia Mota. Gente, é só a pessoa que eu estou pedindo. Aí é ela que perdeu a tua chance hoje. Eu liguei, você não me atendeu. É. Não tá moral comigo. Ele já, matemática já não é a matéria que ele gosta. É ciências, viu, amiga? Ariel? É, o Ariel é metade do sexto ano, né? Posso responder, Rafael? Rafa, eu vou chamar a sua vez. Triângulo! Sim, muito bem! Triângulo! Cadê o seu, meu povo? Aqui. Triângulo. Pedro Melo tá aí? Não? Nem irmã? Vixe! Vamos lá, então. Pera aí. Fefe, questão 7. Tá. Número de polígonos de 7 lados. Vamos lá, Fefe. Aqui era a Lavinha, né? Era a Lavinha Mota. É. Fefe. Essa tia é resenha. Polígono de 7 lados. Dole uma, dole duas, dole três. Uhul. Dole uma, dole duas, dole três. Cadê, Fefe? Oi, Fefe, responde aí pra tia. Fefe do meu coração. Esse Miguel. Vou contar até 5. 1. É Pitágono. Heptágono. Quem respondeu? Só que quem respondeu foi o Boris, mas escreveu errado. Ixi, por aí. Mas a Fefe respondeu e escreveu certo. Tá, vamos lá. Heptágono. Rafa, cadê você?
Foi duas? Não, eu chego depois. Eneagro. Não, Eneagro já foi, minha amiga. Nós estamos lá no... Vídeo? Jesus, isso aqui não tá vindo nada. Ah, tá parado o negócio no chat aqui, por isso que eu não tô vendo ninguém. Pera aí. Espera. Que espera o quê? Para de minha vez no Ai, vamos, gente. Garrafa, cadê a garrafa? Quadrilátero com dois pares de lados paralelos. Dois pares. Tia Carla manda um salve, Miguel. De novo, Miguel? Eu cheguei até ligar pra você hoje. Vamos lá, vamos lá. Rafinha, dou-lhe uma. Retângulo. Quadrilátero com dois pares de lados paralelos. Cadê o oitavo? Onde é que tá o número retângulo? Um? Retângulo? A Rafa colocou retângulo. Não. Pronto. Tá liberado para outra pessoa. Então, vamos lá. Miguel, diga aí pra tia. Paralelogramo com dois pares de lados paralelos. Bora? Rápido, rápido. Vocês não fizeram a tarefa. Tô vendo que esse povo não fez a tarefa. Miguel, é com você. Passei pra você. Não sabe. Enzo. Paralelogramo. Ponto pro Enzo, então. Calma aí, João Luiz tá aí, tia? Quem? João Luiz. Quem acertou foi o Enzo. João Luiz, JL. Tá aí, JL? Um, dois, três, quatro, cinco. João Luiz. Ele está, só nome do polígono de cinco lados. Não, Carlitos, não precisava de foco. Vou contar até cinco. Se o João Luiz não respondeu, eu vou escolher outra pessoa. Oi, João, tá aqui. Ah, como é o nome da figura de cinco lados, João? Diz aí pra titia. Um, Magno. Mas era o João Luiz que era pra responder. Nove. A Rafa. Pentágono. Ana Luísa Vanderlei, tá aí? Tá. Ana Luísa Vanderlei. A Ana, só. Isso, João, valeu. Nome do polígono de seis lados. Vamos lá, linha. Ana Luísa Vanderlei. Vamos lá. Respondeu, João. A tia considerou. Vamos lá. Ana Luísa Vanderlei. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Figura. Com seis lados. Ótimo, Aninha. Hexágono. Uhul. Cadê mesmo? O meu não chegou. É o 10. Hexágono. Carlos. Carlos tá aí? Vai o Carlos. Olha lá, Carlos. Quadrilátero que tem os quatro lados congruentes e quatro ângulos congruentes. Bora, Carlitos. Carlitos, bora lá, esse é fácil, Carlinhos, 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 eu adoro os cabelos aqui, Carlos, Carlitos, Carlos é do Grêmio, não é o Carlos, é do Grêmio? É. Oxe, meu Deus, já tá com ponto negativo, Carlos, bora lá, meu filho. Ele tá, só que aqui nessa live ele não tá indo. Tá aqui sim, Carlos. Calma aí, tô calmé, mas vou até sentar aqui pra esperar esse, como é que a gente chama esse delay? Carlos é a Micaela. Aqui, ó, Micas Martins de Araújo, o Carlos está. Carlos está. Mas ele tá com o Carlos aqui. Pra mim tá parecendo Micas. Oi, Luciano. O Luciano é colorado, a foto de perfil dele lá é uma fotinha com a camiseta do Inter. Eu sou colorada. É, Luciano aí, ó. Tá de bem na fita. Luciano, Thiago. E eu acho que é só. Quem mais que é colorado? Eu acho que é Isadora, deve ser. Será que não? Vou, não, vou dela aí. Não sei. Ana Luísa, Elisa. Calma, tia. Não está a sala personalizada de futebol. Tirando, né? Aqui é Grêmio, miséria. Que Grêmio? Quem, rapaz? O Lucas é colorado. Uhul! Eu e a Isa. Flamenguista, Luciana. Nossa. O Enzo é colorado. Uhul! Os colorados estão bem na fita. Bruna, coitadinha,
A Bruna é colorada, é verdade. Nós vamos fazer, meu filho, uma festa só do Inter. Pronto, eu tô esperando o Carlos, não respondeu. Vou passar pra outro, então. Ih, Giovana, estuda, filha, porque se tu é do Grêmio, só lamento. Bora, Mariana, responde aí pra tia. Mariana. Mari, responde aí. Quadrilátero que tem os quatro lados congruentes e quatro ângulos congruentes. Quatro lados iguais e quatro ângulos iguais. Mariana. Mariana Souza. Pode ser. Ela tá aqui. Um. Qual tipo? Dois. A questão? A questão, ó. 11. 11, Mariana. Bora, Mari. Bora. Pera. Bora, meu povo. Inter, Thiaguito. Dá-lhe o Inter. Rafaela. É, meu povo, eu quero saber a resposta da número 11. Mari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. José sossega. Miguel também. Pronto. Você não sabe, meu. Luciano, responde aí pra tia. Luciano, quatro lados iguais e quatro ângulos iguais. Gente, pelo amor de Deus. Bora, Luciano. Luciano, vamos. Dole uma, dole duas. Bora, meu colorado preferido. Vamos lá, gente. Quadrilátero. É, mas o nome do quadrilátero, qual é? Que tem quatro lados iguais e quatro ângulos iguais. É o retângulo, é o trapézio, é o losango, é o quadrado, é o paralelogramo. O 11. Pera aí, vamos dar mais uma chance pro Luciano, Enzo. Ana Luísa. Quem é Ana Luísa mesmo? Quadrado. Isso. Quem é Ana Luísa? 11. Quadrado. Ana Elisa? Ah. É a Lívia? Ah, é a Lívia. Muito bem, Lívia. Ó, o Carlos não respondeu, a Mari não respondeu. A Lívia. Lívia? É a Lívia lá. A Lívia do sexto B? É. Irmã da Ana? Aham. Ah, parabéns, Lívia. Uhul. 12. Quadrilátero que tem os lados com a mesma medida. Quadrilátero que tem os lados com a mesma medida. Bora lá. Vamos ver. Respeita. Pronto. Chega agora de falar de futebol. Sossegue agora. Ariel. Pronto. Sossegue. Outra pessoa aí que eu não falei que tá aí na coisa. Vamos ver. Uma diferente aqui. Sabrina, tá aí? Sempre tá. Sabrininha linda. Cadê você, bonitinha? Responde aí pra tia. Quadrilátero que tem os lados com a mesma medida. Bia. Quadrilátero que tem os lados com a mesma medida. Número 12. Tá lá em cima, ó. Às vezes ela assiste pra TV. É, 12 aqui. Quadrilátero que tem a mesma medida. Vamos lá. Chega, Ariel. Acabou. Help. Lívia Mota. Eu vou bloquear o Ariel. Vocês não sabem brincar, a gente brinca um pouquinho e deu. Foca na aula agora de novo. Pronto. Sabrina tá aí? Sabrina! Ui! Acho que ela tá com o chat fechado. Ah, então tá. Ela só. Então a Sabrina passei. Então vamos ver outra pessoa. Sofia. Sofia! Sofia, lindinha de titia. Responde aí pra titia. Quadrilátero que tem os lados com a mesma medida. Quadrado. Não, amor, quadrado já foi. Tia, vale quantos pontos isso aí? Olha lá, quadrado, a Gildete. É a Sabrina, é. Não, quadrado já respondeu. Não repete, tá, gente? Ó, quadrado tá aqui. Quadrado tá aqui. Agora é esse. É um quadrilátero que tem todos os lados com a mesma medida. Tirando o quadrado, qual é o outro quadrilátero que tem todos os lados com a mesma medida? Vai, Luciana. Responde, Lu. Bora, Luciana. Bora, Luciana. Bora.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Se uma menina não responder, eu vou passar para um dos meninos. Bora, Lu! É com você! Questão 12. Queria ter essa animação da tia Carla logo de manhã. Nada da Lu responder? Bora, gente! Quem é a Beatriz? Quem é a Beatriz? Beatriz Sabela. Ah, Beatriz! Bora, Bia! Responde! Pode ser, Bia! Bora, bora, bora! A Bia vai responder a 12. Bora, Bia! Diz aí, tia Vivi. Ainda não chegou mais. Vixe, Maria, se tem coisa, vai ter parado, meu tio. Vamos ver a Bia respondeu? Losango! Bingo! Isso aí! Losango! Tá acabando, gente! Figura geométrica plana, delimitada somente por segmentos de reta que não se cruzam. Chacon. 13. Aqui. A Chacon vai responder? É. Ah, Ana Luísa Chacon, com você, questão 13. Figura geométrica plana limitada somente por segmentos de reta que não se cruzam. Como é que nós chamamos? Very good, meninas. Bora, gatinhas. Maria Clara. Gente, quando vocês colocam esses negócios, eu não sei o que é, não. Era uma figurinha, tia, que alegria é essa? Ganhou na Mega? Não, gente. Tem que estar alegre, feliz. Mais um dia. Estamos com saúde, graças a Deus. Vivos. Chacon, é com você. 13, sabe? Pede pro menino. Tia, pede pro menino. Pelo amor de Deus. Eu já respondi. Já respondeu? É. Ah, já. Já respondeu. Vou pedir aqui, então. Cadê a Chacon? Cadê a Chacon que é pra responder? Felipe do sexto B, responde aí, Felipe. Eu não vou responder a última nada. Felipe do sexto B. Sexto B, figura geométrica plana delimitada somente por segmentos de reta que não se cruzam. Cadê o Felipe? Não viu o Felipe por aqui, não. O Felipe não. Não veio hoje? O Henrique tá aí? O Crucial tá. Cadê o Henrique? Henrique Crucial, com você. Figura geométrica plana, delimitada somente por segmentos de reta que não se cruzam. Bora, Henrique. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Vai perder o bônus. Oi, tia, não sei. Eu sei a última, eu sei a última. Que tia Vivi, nós estamos aqui na... Eu sei a última, eu sei a última. Matheus Luft, tá aí? Matheus Luft, não tem Matheus por aqui não. Matheus? Matheus, Matheus, Matheus. Cadê o Matheus? Matheus Luft, tá acabando a aula, meu povo. Bora, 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 bora. Matheus Luft entrou, depois saiu. Ixi, perdeu o ponto também. Perdeu. Natália Sapalácio, tá aí? Cadê a Natália Sapalácio? Oi, Matheus, responde aí a 13 pra mim. Natália, polígono! Viva, viva, viva! As meninas estão dando um show desses meninos. Posso responder a 13? Polígono, ó. Natália respondeu. Natália só fala. Pronto. Matheus, vou te dar outra chance. 14, então. Paralelogramo que tem os quatro ângulos retos. Quem é? Paralelogramo que tem quatro ângulos de 90 graus. Bora, Matheus. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Não sabe. Matheus Luft não sabe. Não sabe. Rafa, você sabe, Rafa? Polígono já foi, Boris. Retângulo, Fede. Olha as meninas aí, gente. Que lindas. Retângulo. Retângulo. Tia Vivi, a última é com você, tia Vivi. É retângulo. Isso, tia Vivi. Parabéns pra vocês, foi ótimo nossa aula hoje. Uhul! Os que não chamei hoje, eu posso chamar na próxima aula, viu? Beijo, por isso que eu anotei o nome aqui, ó. Tia Vivi foi essa e a Fefe foi essa. Ó, agora eu já sei que eu chamei, próxima vez, a oportunidade é dos outros.
Bye, bye, até quinta. Tchau, tchau.